Chega mais, vem com a gente ao vivo a partir de agora, mais uma edição do programa Tempo Esportivo, parceria da TV Sete Lagoas, canal 8 da NET, claro, com o site setelagoas.com.br. Com muito prazer, estamos juntos ao vivo nesta terça-feira. Hoje é dia 29 de março de 2022. E sempre ao vivo, sempre na companhia dos nossos comentaristas. Hoje é dia de rodada decisiva nas eliminatórias sul-americanas. O Brasil entra em campo, já está classificado, mas ainda tem coisa para ser definida hoje. Seleção peruana está com a faca e o queijo na mão. Mas colombianos e chilenos também ainda sonham com vaga para a Copa do Mundo no Catar. A gente vai falar dessa rodada. Hoje é o encerramento das eliminatórias. Os preparativos, né? Vem aí uma semana inteira de atleticanos e cruzeirenses com vistas à decisão do Campeonato Mineiro sábado, jogo único. E amanhã começa a venda de ingressos. Temos destaques também do Democrata Jacaré e as outras notícias do mundo esportivo a partir de agora aqui no nosso querido Tempo Esportivo. O convidado desta terça-feira passada ele teve um imprevisto, mas hoje está de volta, está conosco ao vivo, Edvar Gamela, que é também, apresenta também um programa na nossa Rádio Eldorado, mas agora aqui, TV Sete Lagoas e site setelagoas.com.br. Um abraço para você, Gamela, muitos assuntos para a gente debater no programa de hoje. Bom dia, Álvaro. Bom dia, telespectadores do Tempo Esportivo. Sempre um prazer estar aqui com você, com os telespectadores da TV Sete Lagoas. Programa líder de audiência, programa muito conceituado, muito respeitado no cenário esportivo Sete Lagoano. Sempre um prazer, viu, Álvaro? Semana passada, infelizmente, não tive como participar. Mas estamos aqui, igual prego no angu, firme e forte, esperando a decisão já de sábado, que vai mexer com uma galera, hein, Al? Já está mexendo, né? A verdade é essa. E vai ser jogo único. Sábado, alguém vai dar a volta olímpica no Mineirão. Não tem jeito. Porque se não tiver ganhador no tempo normal, vai para os pênaltis, né? Regulamento novo aí do Campeonato Mineiro. Olha, você pode participar do Tempo Esportivo, pode mandar o seu recado, a sua sugestão, a sua crítica, pode interagir conosco. Esse número aí na tela é o nosso WhatsApp, 31-DDD de Sete Lagoas, 99986-5732. E aí um detalhe, hein, gente? Estamos sempre ao vivo nesse horário das 11 da manhã. Agora são 11h12. E à noite, muita gente às vezes manda mensagem, você não leu a mensagem, é porque à noite é reprise. Às 7 da noite é reprise, tá certo? Vamos para o intervalo, rapidinho. Daqui a pouco estaremos de volta com o nosso Tempo Esportivo. Segura aí. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. We'll be right back.
que eu comecei na Wizard, meu perfil tá bombando. Outro dia eu postei sobre a inteligência artificial que corrige a pronúncia e ganha um montão de like. Aí eu postei que a Wizard tem lição pro comando de voz e choveu o comentário. Mas sobre o foto tradutor eu não vou postar, não. Porque aí vai encher de seguidor, hashtag, fã-clube. E se tem uma coisa que eu não tô afim é de perder minha privacidade. Tudo tem um limite, né? Inovação dentro e fora da sala de aula e todo o conhecimento da maior rede de idiomas do mundo só podia ser o Wizard. Conheça a APAI de Sete Lagoas. A APAI é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos, que atende atualmente a 687 assistidos com deficiência intelectual, múltipla e física. A instituição abrange, além da cidade de Sete Lagoas, mais 23 municípios no entorno. Temos três setores de atendimento: saúde, educação e assistência social. Os nossos recursos são escassos e para que a APAI possa manter seus projetos, precisamos contar com o apoio da sociedade. Para fazer sua doação, entre em contato conosco através do nosso WhatsApp 319-9749-6873. Conheça um pouco mais sobre a APAI de Sete Lagoas. Acompanhe a instituição nas redes sociais. Um grande abraço de todos da família Paiana. Essa é uma convocação. O mosquito Aedes aegypti está pegando. Não é que isso pareça uma guerra, isso é uma guerra. Uma guerra que já fez milhares de famílias perderem parentes queridos. Uma guerra que já comprometeu o futuro de muitas crianças. O maior desafio não é a água parada, é você ficar parado. Porque todo dia é dia de eliminar focos do mosquito. E você, já combateu o mosquito hoje? Proteja a sua família. Bacana, de volta ao vivo com o programa Tempo Esportivo. Vamos juntos, né, gente? Nesta terça-feira é uma semana que promete fortes emoções, inclusive com a decisão do Campeonato Mineiro. Mas deixe-me falar aqui do Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. É uma tradição, né? Falar do Supermercado Santo Antônio é um prazer muito grande. São mais de 59 anos de tradição, uma história muito bonita, né, do nosso querido Supermercado Santo Antônio. Você conhece bem o Santo Antônio, né, Gamil? É um supermercado, entendeu, que dá gosto a gente entrar lá, né, Al? Nas duas lojas dele, tanto a da Olavo Bilac, a tradicional, e na Norte-Sul. É uma variedade enorme de produtos, com preços acessíveis, por isso que está aí esse tempo todo na praça, né? É um comércio que ele tem a sensibilidade de colocar preços baixos, promoções. É bacana. Isso aí vem desde o seu Elias Castanheira e a turma lá consegue manter esse padrão de qualidade, de preços e de produtos de qualidade. Muito bacana. Testemunhal, eu não vou falar mais nada. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Eu não tenho nem mais o que falar, não, depois dessa fala fantástica do nosso Edivar Gamela. Ô Gamela, nós vamos ter hoje, né, a rodada final das eliminatórias sul-americanas. O Brasil já está classificado para a Copa do Catar. Brasil, Argentina, Uruguai, Equador. Falta aquela vaga, né? A quinta vaga que dá direito a uma repescagem, que nesse momento é do Peru. Se o Peru hoje lá em Lima ganhar do Paraguai, ele vai ficar com a vaga. Mas Chile e Colômbia também correm por fora. Dependendo de uma combinação de resultados, podem ficar com esta última vaga. E o Brasil vai se despedir lá em La Paz,
né? Todos os jogos vão acontecer às 8h30 da noite. O Brasil joga contra a Bolívia, que já está eliminada. E veja só você, o Brasil já está classificado, invicto, primeiro colocado geral, a Bolívia está fora já há muitas rodadas, e ontem mesmo assim conseguiram arrumar uma polêmica para esse jogo. O técnico da seleção brasileira, o Tite, declarou que o time vai ser menos agressivo, menos vertical, vai jogar com tentando cadenciar um pouco o jogo, porque, segundo o Tite, jogar na altitude é desumano. E a altitude de La Paz tem 3.600 metros. Então, o Tite considera que jogar na altitude é desumano. A imprensa boliviana repercutiu muito isso. E um ex-jogador da Bolívia, jogador muito conhecido lá, o Echeverri, chamou o Tite de covarde. Falou que ele é um tremendo covarde de dizer isso. Então, fica esse jogo de palavras numa partida que não vale absolutamente nada para nenhuma das duas seleções. Agora, a altitude está lá, né, Gamelo? Se faz diferença ou não faz, eu nunca joguei futebol na altitude. Já estive na altitude de La Paz, já estive na altitude de Bogotá. É desagradável, mas eu não sou jogador, eu não posso dizer se faz diferença. Agora, essa troca de farpas aí do Tite com o pessoal na Bolívia também não leva a nada, né? O Alvaro, esse Echeverri, ele era o 10 da Bolívia na época, semelhante ao prestígio que tinha o Zico no Brasil naquela época, nos áureos tempos, se eu não estou equivocado. Agora, esse problema da altitude, isso é científico, entende? Mas isso aí é chutá-los, entendeu? Nas partes baixas deles. Eles não gostam que tocam nesse tema de altitude, porque isso sempre foi e é uma arma que eles usam até hoje no confronto com outras seleções do nível do mar, de uma altitude plausível, aceitável do ponto de vista científico. Mas é notório que afeta, entende? Você perde o alvo, você busca oxigênio e não tem a altitude. Você pode não ter jogado bola lá, mas não sei se você conhece, meu amigo. Você sobe uma ladeirinha lá, falta oxigênio, rapaz. Não é fácil, não. Eu já estive lá, não é brinquedo, não. Mas o choro é livre, né? Todos os jogos da 18ª rodada acontecem às 8h30 da noite. Peru e Paraguai em Lima, Brasil e Bolívia lá em La Paz, a gente já falou, Venezuela e Colômbia lá em Caracas, Chile e Uruguai lá em Santiago e os já classificados Equador e Argentina lá em Quito. Aí, galera, Brasil, Argentina, Equador e Uruguai classificados. E agora essa última vaga aí que pode ser de Peru, Chile ou Colômbia. E para variar, Bolívia e Venezuela na rabeira. Paraguai é que decepcionou e ficou pelo meio do caminho também. Alguma surpresa para você nessas eliminatórias? O Álvaro, a surpresa para mim foi na última rodada, que o Uruguai se classificou. Eu achei que o Uruguai não chegaria. Agora o Peru, por merecimento, vem fazendo uma campanha sempre melhor. E eu acho que está com a faca e o queijo. Vai jogar nos seus domínios, no seu país. O Chile, que poderia galgar essa vaga da repescagem, vai encarar o Uruguai, que está com a moral elevada. Que pese o Júnior Alonso querer ajudar o Vargas, mas o grande Beck, hoje atleticano, não vai dar moleza pro Vargas, não. O Godinho não vai querer, porque eles são com a moral elevada e, de repente, vai falar que foi um acidente de percurso a classificação do Uruguai. O Uruguai é uma camisa tradicional, campeã mundial. Então, eu acho que é isso aí, Al. Para a repescagem vai o Peru, que eu acho que é merecido pela campanha
nessas eliminatórias, penso eu. Só não vai se ele não ganhar o jogo, né? Só depende dele. Já Colômbia e Chile, além de ganharem seus jogos, tem que secar o Peru lá contra o Paraguai, né? Ô, Gamera, vamos mudar de assunto, já que hoje terminam as eliminatórias sul-americanas. Nós ficamos de exibir uma matéria, porque o aniversário do Atlético, de 114 anos, né? Foi no dia 25 de março, e aconteceram muitas solenidades, muitas festividades. E teve também evento lá na Arena MRV. A Arena MRV que está programada para ser inaugurada exatamente no próximo aniversário do Atlético, 25 de março do ano que vem. Quer dizer, falta um ano para que ela esteja pronta. Nesse momento, cerca de 50% da obra já está finalizada. Mas vamos ver como é que foram essas festividades lá na Arena MRV. Muito grande, né? Poder estar aqui no momento especial, ser escolhido pela torcida, nós que somos mineiros de coração mesmo, e teremos, né, em Minas Gerais, aonde tem uma das melhores arenas de shows, não só de futebol, de esportes, mas de shows do Brasil. A gente está aqui comemorando 114 anos com muita alegria. Exatamente, momento marcante para a nossa carreira. Vivemos muitos momentos importantes, mas ser o primeiro artista a tocar na Arena MRV, isso fica para a história. Da matéria aí com a dupla César Menotti e Fabiano, cantaram lá na Arena MRV e teve a solenidade dos 114 anos do Atlético, e daqui a um ano certamente eles serão também, né, juntamente com outros artistas, convidados para a inauguração, que a arena, gente, é de futebol, mas ela é uma arena multiuso. Então o que se imagina são vários projetos, muita coisa envolvida aí para que o Atlético aumente as suas receitas. Mas tá ficando muito bonito aquilo ali, né, Gamela? Outro dia eu passei lá na Via Expressa, próximo ali ao bairro Califórnia, em Belo Horizonte, que, aliás, vai ficar bom para quem é de Sete Lagoas, porque pela 040 é logo na chegada, você não vai ter que entrar lá no meio da confusão do trânsito de Belo Horizonte. Então, para quem é aqui da região de Sete Lagoas, a localização vai ser ótima, é ótima, né? E agora correr contra o tempo, porque falta exatamente um ano. Aliás, 25 de março já passaram 4 dias. Falta um ano menos 4 dias para a inauguração, viu, Gabriel? O Alvo, você há de lembrar que o futebol mineiro teve um marco assim preponderante. O futebol mineiro, ele é celebrado antes e depois do Mineirão. E assim será a história do Atlético, antes e depois do seu estádio, da Arena MRV. O Atlético, antes desse estádio ficar pronto, já subiu o sarrafo. O time do Atlético hoje está em outro patamar. Está entre os 5 maiores times da América, do continente americano, Sul-América. E a meta dos 4R lá é colocar o Atlético no top 10, até 2026. Aí já serão 3 anos da inauguração da Arena MRV, que vai
proporcionar um ganho financeiro assim inimaginável até hoje para os dias do Atlético. Então, eu não tenho dúvida, sabe, que isso aí é outra história que o Atlético vai viver. Um lugar bacana demais, muito bonito. O estádio, ele é dito que será o estádio mais moderno do continente americano. Vai estar entre os três mais modernos do mundo. Só vai perder para o estádio lá da Copa do Mundo, o estádio da Juve, lá na Itália, e o nosso Arena MRV. É esperar para ver. Para nós, Sete Lagoano, passou o Ceasa ali, entra a primeira direita, você vai rodar 1 quilômetro e pouquinho, você vai se deparar com essa obra de arte, né? Esse monumento que será a Arena MRV. E como você disse aí, não será só um estádio de futebol, será uma arena multiuso. O Brasil, Belo Horizonte, vai fazer parte das grandes turnês internacionais de músicos mundo afora. É viver e verás, Raul. Vamos que vamos. Eu estou ansioso, rapaz, para chegar esse dia. Quando veio essa Covid, eu me beliscava e nas minhas orações matinais e para dormir, eu pedi a Deus, Papai do Céu, me prive desse vírus contaminar-me e levar-me. Depois de tanto sofrimento, eu quero ver esse novo tempo do Atlético. E eu só tenho gratidão e agradecer, Papai do Céu, porque eu estou aí firme e forte, viu, Al? Esperando a Arena MRV. E vamos que vamos! É, Gamela, eu estou aqui pensando com meus botões, porque ontem foi divulgado o resultado financeiro do jogo, dos dois jogos, né? Cruzeiro e Atlético, que jogaram sábado no Mineirão, Atlético e Caldense, que também jogaram no Mineirão, só que aí foi no domingo. Jogos que definiram os finalistas do Campeonato Mineiro, né? Atlético e Cruzeiro, que vão jogar no próximo sábado. Mas eu peguei o borderô do jogo do Atlético, isso aí inclusive está em vários sites, uma presença muito boa de público, 29 mil pessoas, e aí você vai, o ingresso, tinha ingresso bem mais barato, até de R$15, então evidentemente que o resultado financeiro, né, a renda não foi tão alta, mas uma renda de mais ou menos R$500 mil, mais ou menos R$500 mil. Aí a gente foi ver as despesas. As despesas para o Atlético jogar no Mineirão domingo foram de R$600 mil. Ele teve um prejuízo de quase R$50 mil, botando quase 30 mil pessoas no estádio. Ah, mas o ingresso estava muito barato. Mas não tem cabimento. Quem promove a festa, porque se não fosse o clube, a torcida não iria. Quem faz a festa, bota 30 mil pessoas, o povo compra estacionamento, compra cerveja, compra sanduíche, refrigerante, faz tudo. E no final, ainda tem que tirar mais 50 mil do bolso para inteirar o borderô. Então eu fiquei muito assustado com esses números do Mineirão. Até um amigo meu que trabalha na assessoria de imprensa do Mineirão diz que na Arena MRV vai ser a mesma coisa, porque as taxas da federação e da Prefeitura de Belo Horizonte não mudam. Mas lá, Gamelo, o estacionamento vai ser do Atlético, os bares vão ser do Atlético, o hipermercado que está sendo construído anexo é do Atlético. Acredito que a parte de segurança, a parte funcional do estádio, o Atlético vai poder negociar melhor. Claro que Federação Mineira, ISS, isso aí não tem como fugir. Mas eu acho que o Atlético, ele vai ter algum ganho. Não é possível. Você faz um jogo para 29 mil pessoas, R$500 mil de renda, e toma prejuízo, ô Gamero. Isso parece que só acontece no Brasil. Isso é coisa de louco, rapaz. O que é isso? Isso é a galinha dos ovos de ouro. Você deve ter lido, ouvido, que a Minas Arena
nesse imbróglio que estava lá, o Independência com o governo de Minas, a Minas Arena se dispôs a ser a gestora do Independência. Por que, Álvaro? Por isso aí, cara. Vê se tem condições. Aí eu te pergunto, essa Minas Arena, para citar aqui no caso, ela que está em tela, quantos mil torcedores essa Minas Arena tem, Álvaro? Agora pode, rapaz. Ela, como se diz, encher mais o balaio do que o time, no caso o Atlético e o Cruzeiro, nos jogos do Cruzeiro, que leva a sua torcida lá, pagar para jogar, meu amigo. Entendeu? Só tem um jeito, é que o Galo fez. Entende? Você vai ver, Álvaro, os borderos dos jogos na Arena MRV. Você vai ver a lucratividade que vai ter. Porque lá é o seguinte, cara. Você sabe como que é o poder público, né, Álvaro? Subfatura tudo. Você acha que a Minas Arena não coloca um preço exorbitante para o quadro funcional trabalhar lá? Tudo para delapidar a renda dos times mandantes. Agora, o atleta vai delapidar ele mesmo? Não vai, lógico que não. Me desculpe esse teu amigo, mas quando sair o borderô lá, você vai constatar que pode não ser o perfeito, porque a gente sabe que o poder público é ganancioso. Veja o caso das próprias contrapartidas da Arena MRV. O que que a prefeitura desse dito atleticano, Alexandre Calil, impôs para o Atlético? Um escarro isso, rapaz. Um tapa na cara de todo atleticano. A diretoria do Atlético, eles estão fazendo das tripas coração, cara, para terminar esse estádio, tanto que foi majorado as contrapartidas onerosas da prefeitura em relação à construção da arena. Agora você vê, rapaz, é a maior construção hoje em Minas Gerais. E a prefeitura quer sangrar o Atlético de todo jeito. Ainda bem que esse traste, esse déspota foi embora sexta-feira, no dia do aniversário do Atlético, que se intitula ainda aniversariante do dia e atleticano. Ah, esse cara caiu no descrédito total comigo, viu, Alva? Aguardemos então, né, as cenas dos próximos capítulos. Agora, durante um ano e meio, o Atlético fez 50% do estádio. Agora ele tem um ano para... Mas dizem que a pior parte está feita, né, que é a parte estrutural, muitas fundações. Outro dia eu vi uma entrevista de um engenheiro lá explicando. Não é brincadeira. É realmente uma estrutura das mais modernas do futebol mundial. E é claro que nós estaremos lá no dia da inauguração, se Deus nos der vida e saúde, para a gente acompanhar, que vai ser um dia muito especial. E fala-se aí que o Atlético vai trazer um clube europeu, hein? É um Bayern de Munique, é um Barcelona, é um Real Madrid. Não sei o que o Atlético vai arrumar, não. Mas vai ser uma semana inteira de eventos lá na Arena MRV. Ô, Gamela, deixa eu me dar um recado aqui. A gente sempre traz informações muito importantes no Tempo Esportivo. O pessoal está aqui acompanhando. Eu estou com mais de 20 mensagens aqui de atleticano pedindo para me arrumar a cadeira cativa para eles, para arrumar a entrada de graça. Ó, gente, eu não sou menino, não, viu? Não é comigo essa parte aí, não. Gamela, que é amigo aí da classe política, ele pode resolver isso mais do que eu, viu? Não tem condição, não. Mas eu quero falar para você o seguinte, que o Tempo Esportivo dá recados importantes e o recado agora vai para você que está aí no mercado de trabalho ou que pretende adentrar ao mercado de trabalho e busca o aumento da sua qualificação profissional. É fácil. Estude na Uninter, na faculdade Uninter, parceira Avança, aqui em Sete Lagoas. Foi o que eu fiz. Eu estudei lá, fiz lá o meu MBA em administração e marketing e passei, inclusive, a lecionar em faculdade, em curso superior. Né? Hoje em dia, a gente sabe que os maiores salários
são pagos para quem tem a maior qualificação profissional. E lá você encontra mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação. O ensino à distância, gente, ele veio mesmo para ficar, né? E aí você tem tantas possibilidades, você pode flexibilizar o seu horário para estudar, para fazer a sua prova, para buscar toda a sua estrutura, sua rotina, né, de estudos. É muito legal, o preço também é muito mais acessível. E ao matricular-se na Faculdade Avança, você ainda ganha um curso de inglês inteiramente grátis para turbinar o seu currículo. Olha que bacana. Não dá para ficar de fora, né? Lembrando, Faculdade Avança está na Avenida Secretário Divino Padrão, número 11. É ali, né, gente? Na esquina com a Doutor Renato Azevedo. É pertinho da rodoviária, não tem erro. É no coração de Sete Lagoas. E lembrando que a Faculdade Avança é nota máxima no MEC. A direção lá é do nosso amigo Carnot Guedes, professor mestre Carnot Guedes. Dito isso, eu vou para o intervalo. Na volta, a gente tem notícias do Democrata de Sete Lagoas. Vem aí o Campeonato Mineiro do Módulo 2, hein? E as últimas da decisão do Campeonato Estadual. Sábado o bicho vai pegar. Segura aí que a gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. No Hospital Nossa Senhora das Graças, mais de 70% de todos os atendimentos são voltados para pacientes do SUS. Só para se ter uma ideia da grandeza do Hospital Nossa Senhora das Graças, todos os anos são realizadas aqui uma média de 7 mil cirurgias em mais de 20 especialidades. E esse número é ainda maior quando consideramos as internações, os atendimentos de urgência e os ambulatoriais. O hospital está equipado com modernos leitos de UTI adulto, pediátrico e neonatal. É também no Nossa Senhora das Graças que funciona o serviço de hemodiálise. Mais de 28 mil sessões são realizadas por ano e mais de 95% dos pacientes também não tem plano de saúde. É, só quem precisa ou já precisou ser atendido aqui vai entender o que eu estou dizendo. E você? Vai esperar precisar de atendimento para ajudar ou vai começar a fazer a sua parte agora? A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua.
recolha todo o lixo e entulho e lembre-se, eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Muito bem, estamos de volta ao vivo, Tempo Esportivo, parceria da TV Sete Lagoas com o site setelagoas.com.br. Você assiste o Tempo Esportivo também no Facebook do site Sete Lagoas, você nos assiste baixando o aplicativo da TV Sete Lagoas, com toda a tranquilidade e usando toda a estrutura, né, que você precisa usar para poder nos acompanhar. Olha, eu quero dar um recado para você do Sacolão Center. Aí é demais. Aí é totalmente demais, né, gente? Frutas, verduras e legumes. Olha aí, você tá vendo as imagens aí, ó. Com os melhores preços de Sete Lagoas e região. Ó, uma abóbora moranga, um pepino. Pepino é um negócio danado, né, senhor? Um chuchu, um quiabo, tem tanta coisa em promoção. No Sacolão Center é assim, ó, você pode pagar no cartão de crédito, você pode pagar no Pix, você pode solicitar entrega em qualquer região da cidade, porque tem um teleentrega super ágil. Se você preferir, vá pessoalmente à Avenida Raquel Teixeira Viana, ali em frente ao Hospital Municipal. A Sandra está lá, toda a equipe. Viva com mais saúde, adquira os produtos do Sacolão Center. Ô, Gamela, antes de você falar sobre o clássico de sábado, né, às 16h30 no Mineirão, Atlético e Cruzeiro, jogo único que vai apontar o campeão mineiro de 2022, quem ganhar é campeão, se o jogo terminar empatado, vai para os pênaltis, até a renda vai ser dividida, né, se sobrar dinheiro, porque do jeito que está, né, o Bordeiro, a renda dividida, independentemente do resultado. Mas antes de você falar disso, eu vou chamar os dois atletas de uma vez só, a gente vai exibir aí. O Lucas Oliveira, que é jogador do Cruzeiro, tem feito um trabalho defensivo fantástico nesse time do Cruzeiro. E o Hever, zagueiro do Atlético Hever, que nem sempre é titular, mas quando é chamado, mesmo já com a idade avançada, tem jogado muito bem. Então vamos trazer aí o Lucas Oliveira e o Hever falando dessa grande decisão e depois o Gamela vai dar a opinião dele também. Vamos acompanhar. Lucas Josias Pereira, do Jornal Tempo, da Rádio Super. Eu queria te perguntar a respeito desse clássico, como é que você avalia mais uma vez o Cruzeiro enfrentando o Atlético? Muito se diz aí, né, dos últimos clássicos sobre o favoritismo do rival. Mas como você enxerga o crescimento do Cruzeiro e como esse time chega para esta grande decisão estadual, que era um objetivo aí da comissão técnica, com a possibilidade de enfrentar uma das grandes equipes aí do futebol nacional e podendo ganhar um título que seria muito importante também para essa retomada do Cruzeiro. Muito obrigado. Bom dia. Essa final é, assim, era algo desejado, né? E agora a gente não pode botar aqui quem é favorito, porque a gente vem mostrando nosso trabalho, vem evoluindo bastante e a gente também reconhece que o Atlético é uma equipe forte e bem aguerrida. Então, e assim como todo mundo diz, né, clássico é clássico e vice-versa. Bom dia, Oliveira. Paulo Galvão, do Jornal Estado de Minas. Oliveira, na minha opinião, o Cruzeiro fez uma grande partida naquele clássico da primeira fase, mas acabou tomando a virada no final. Eu queria saber o que vocês pretendem fazer diferente para conseguir sair na frente e manter esse placar até o final. É um jogo único, né? Muda um pouco a estratégia? Obrigado. Não, a gente não, o professor fala que a estratégia de todo jogo sempre vai ser a mesma ideia. Então, acho que vocês podem esperar, não pode esperar menos do que a gente fez.
gente vai fazer mais, entrar mais atento, mais ligado no jogo. Vai ser um jogo assim bem difícil. A equipe do Atlético é bem forte, mas a gente também vem mostrando o quão nossa equipe também é forte. Então a gente tem que ter bastante atenção, como a gente teve no último jogo, e erro zero. Oliveira, Sulemar Silva, da Rádio Inconfidência, da Rede Minas de Televisão. O que vocês têm acompanhado do adversário, já pelo primeiro jogo, com o ataque, e não só o ataque, mas todos os outros setores da equipe atleticana, para que vocês possam fazer uma boa partida? É um jogo único, a gente sabe que um erro pode ser fatal, mas o que vocês têm trabalhado dos pontos fortes e fracos do adversário para essa partida da final do Campeonato Mineiro? Então, a gente sabe que a equipe do Atlético aí é uma equipe muito forte, com contratações aí, vocês podem ver no dia a dia aí, jogadores individualmente com muita qualidade, mas a gente também tem o nosso valor, então, como clássico é clássico, a gente vai para cima aí, como foi no último jogo. Oliveira, Samuel Venâncio, da Rádio Itatiaia. Cruzeiro chega agora nesta final do Campeonato Estadual, volta depois de ausência nos últimos anos e estando próximo também de começar a Série B do Campeonato Brasileiro. O que, que vocês acham que ainda falta para o Cruzeiro para chegar em condições de brigar pelo acesso à elite e, claro, passando por essa decisão diante do maior rival? Muito obrigado. Eu acho que essa final assim, vai ser uma prova, né? Não que isso vai dizer se a gente vai conseguir o acesso ou não, mas eu acho que fazendo um ótimo jogo aí contra a equipe do Atlético, a gente pode mostrar o que tem para a Série B. Capitão, é sempre sua. Queria saber se você acha que plantou um trevo na cabeça do Turco aí com a chegada do Alonso, o retorno do Alonso, o retorno do Godin, após essas suas últimas boas atuações contra a Caldense. Bom dia Igor. Eu acho que essa dor de cabeça o treinador gostaria de ter, né? O nosso treinador sabe do plantel que ele tem, sabe da dor de cabeça que ele vai enfrentar, não só para esse jogo, né, que nós temos essa decisão, e sim durante a temporada toda. Então acredito que na cabeça dele ele já sabe o que fazer, né, vem dando prova disso, ele tem confiado em todos os atletas, cada um tem aproveitado a sua oportunidade, e eu acredito que assim vai ser durante o ano, né? Aquele jogador que vem dando a resposta no dia a dia dentro de campo vai ter grande chance de continuar seguindo com essas oportunidades. Foi assim no Campeonato Mineiro, a gente sabe do número de jogos que nós temos e a necessidade também de contar com todos os jogadores. Isso demonstra a competitividade e o talento que cada jogador tem. Então acredito que no momento certo as oportunidades vão aparecer e cada um desses atletas vai responder da melhor maneira possível. Hever, bom dia, Cláudio Rezende da Rádio Itatiaia. Queria que você falasse, Hever, de Mineirão dividido, né? A nossa geração, as gerações mais antigas, tinha sempre o Mineirão dividido no clássico. Isso não está muito comum hoje em dia, mas vamos ter isso na final. Como que você vê essa situação? E o Cruzeiro deu muito trabalho no primeiro jogo, né? Você acha que o cenário vai ser parecido na final ou até mais difícil? Bom dia, Cláudio. A gente espera que nesse jogo, né, 50% para cada torcida, seja de paz, né? A gente teve um episódio tenso, chato, delicado no clássico que nós tivemos no primeiro turno ali, na fase de mata-mata ali nesse primeiro jogo. Então acredito que esse jogo da final, os torcedores, tanto do nosso lado quanto do lado do nosso adversário, também possa se conter um pouquinho, que respeite, né, primeiramente a vida, as crianças que ali vão estar presentes, porque o futebol prega-se paz, né, mas nem todo mundo vive essa paz. Então espero que o espetáculo maior e a notícia maior seja dada dentro de campo entre nós jogadores, né, e não por notícias ruins fora de campo.
Como você disse, antigamente era possível essa divisão nos estádios. Hoje a gente vê que o mundo vive em guerra, todo mundo com certo ódio no coração e tenta colocar isso para fora de maneira totalmente equivocada, né? Eu acho que o respeito tem que haver entre os torcedores, eu acho que a brincadeira, a parte saudável é válida, mas a partir do momento que se torna uma violência, acaba fugindo do controle do que o esporte se pede. Então, espero que no domingo, no sábado, a gente possa ter espetáculo da torcida no estádio, fora do estádio, e que dentro do estádio a gente possa contribuir para que esse espetáculo seja ainda maior. E espero que nós possamos novamente sair campeões do Mineirão, com esse tricampeonato mineiro, que é o meu maior objetivo e acredito que dos meus companheiros também. Ô Gamela, a gente vê muito respeito, né, de lado a lado. O Pezolano, técnico do Cruzeiro, que ontem até foi suspenso, foi expulso na primeira fase, a princípio não vai poder ficar à beira do campo, ele ontem disse que o Atlético é favorito. Hoje a gente viu, né, os atletas dos dois lados bem comedidos. Essa história aí desse clássico é uma história interessante. Veja só você. Ano passado o Atlético era franco favorito. Perdeu para o Cruzeiro por 1-0. Foi o único clássico do ano passado. Esse ano teve um clássico, também jogo duríssimo. Teve aquele pênalti polêmico. Os cruzeirenses entendem que foram prejudicados. Né? Foi 2-1, se não fosse o pênalti, talvez o Cruzeiro ganharia, talvez ficaria empatado, a gente não sabe, mas também foi um jogo muito difícil. É a tendência para sábado, jogo duro de novo, Gamela, até pelo fato de ser partida única, e quem não ganhar, se ninguém ganhar, a decisão vai para os pênaltis, pode ser um jogo até mais dramático, você acredita nisso? O Álvaro, esse regulamento esdrúxulo que eles montaram para o campeonato esse ano, veja bem, rapaz. Você falou aí, no bloco anterior, nós falamos, uma renda de 500 mil, o Atlético teve que pagar 50 mil, tirar da conta bancária, para cobrir os gastos. Afinal, que poderíamos ter dois jogos com uma renda melhor, eles me vêm com esse regulamento. Ah, me ajuda aí, é brincadeira. Agora, quanto ao clássico, Álvaro, clássico é clássico, meu amigo. Quantas vezes o Atlético inferior ao time do Cruzeiro ganhou e vice-versa? Na hora que a bola rola ali, cara, ali entra outros ingredientes na partida que tornam a partida muito acirrada, muito competitiva. Óbvio que dentro de um critério analítico, o Atlético hoje tem um time superior. Mas o Cruzeiro, é fato, esse time é o melhor time do Cruzeiro nos últimos 3 anos. Dos times da Série B, esse é o melhor. Tem um bom treinador que está mostrando um bom sistema de jogo. Eu acredito e torço para que o Cruzeiro, esse ano, volte para a Série A. Porque isso engrandece o futebol de Minas. Se você for a analisar friamente, o Atlético é favorito, mas não se iludam. Vai ser mais um jogo pegado, duro, entende? E, para mim, clássico é detalhe. No jogo passado, que o Atlético ganhou de 2-1, que o Cruzeirense fala que não foi pênalti, em minutos de jogo, o Atlético tinha criado 3 chances reais de gol. Inclusive uma que o Hulk driblou o goleiro e chutou a bola para ali. Eu acho que deu uma certa acomodação ao time do Atlético. Assim, 10 minutos, nós criamos 3 chances aqui. Na hora que quiser, nós fazemos o gol. E não é isso. O Atlético tem que entrar determinado para mostrar que durante os 90 minutos tem e é superior ao Cruzeiro. Não se iluda. Não vai achando que vai ser fácil
porque não vai ser fácil. É isso que eu acho. Também fico nessa expectativa de achar que teremos um jogo muito duro no sábado, né? Vamos aguardar aí o desenrolar das coisas ao longo da semana. Ô, Gamelo, ontem teve amistoso lá em Curitiba, né? Preparação para o início do Campeonato Brasileiro, Libertadores, etc. Rapaz, o América tomou 4-0 do Atlético Paranaense, que coisa horrorosa lá na Arena da Baixada. O técnico Marquinhos Santos até falou que o time não competiu, que o time jogou como se fosse amistoso, e o Atlético Paranaense como se fosse decisão. Mas é bom ficar de olho, né, galera? 4-0 é um placar elástico. Eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Um placar desse, na véspera do time estrear contra o Independente Del Valle, na outra quarta-feira, já é Copa do Libertadores, meu amigo. E o América toma um sacode desse? Eu não sei não, hein? Esse Marquinho, eu estou achando que com essa derrota de ontem, o futebol apresentado pelo América, sabe? O planejamento do América esse ano está dando tudo errado. Foi todo errado. O América ficou sem o Elton Paulista, está órfão de atacante. Quem é que vai fazer gol nesse time? Eu não sei não, Álvaro. Eu estou achando que esse Marquinhos subiu no telhado. Ele que trate de mostrar. Pois não. E tu está renovando o contrato dele, viu, Gabriel? Está renovando, o contrato dele estava acabando, vai renovar até o fim do ano. Mas já tem lá um movimento lá para a volta do Mancini. Eu te pergunto, você seria favorável à volta do Mancini? E aí, Álvaro? To be or not to be? Não sei, viu, Gabriel? O Mancini largou a América na mão ano passado, viu o dinheiro do Grêmio lá e meteu o pé na bunda do América e foi embora. Eu não sei. Mas o Marquinhos, gente, ele conseguiu classificar o América para a fase de grupos, viu, Gabriel? Não sei se está dando tudo errado assim, não, hein? Ah, eu estou com a pulga atrás da orelha. Eu vou assistir o jogo contra o Independente e vou analisar. E vou lhe dizer uma coisa. Se for esse fiasco que está se mostrando, ah, meu amigo, ó, seja célere na mudança, se é que tenha que fazer. Seja célere, porque senão a água, a vaca vai para o brejo. É minha opinião. Vamos que vamos. É isso aí. Olha, gente, eu até falei na abertura que nós destacaremos o Democrata hoje, mas eu tenho informações aqui do nosso Silva Júnior, repórter da Rádio Eldorado, que o Democrata deve anunciar mais alguns atletas. Por enquanto, só jogadores aqui da região, um ou outro que chegou de fora, o mais conhecido é o zagueiro Carciano. Eu estou preocupado, Gamela, porque dia 27 de abril começa o módulo 2, o Democrata tem jogo duro lá em Betim, e o técnico Paulinho Guará precisa de mais material humano para trabalhar, né, Gamela? Acho que a gente sabe da dificuldade financeira, mas nós já estamos chegando no mês de abril. A gente fica preocupado porque sabe que o módulo 2 é muito difícil. Ô Álvaro, a minha preocupação com o Democrata é maior do que com a América. Entende? Então, meu Deus do céu. Não tem ajuda das indústrias na cidade, sabe? É uma parada indigesta que o Democrata vive no dia a dia, sabe? Tem que vender o almoço para comer a janta. É um campeonato, Álvaro. Você falou aí a despesa de um jogo no Mineirão, entende? Com 500 mil de renda, o atleta teve prejuízo. Um campeonato da série da segunda divisão é orçado em 700, 800 mil planejamento para disputar. Não é fácil, não, para o Democrata. Que me surpreenda, entendeu? Que queime a minha língua, mas eu estou muito preocupado com o Democrata, porque quem pode ajudar não ajuda. É complicado. Vai tirar
vai ter que tirar água de pedra o Democrata nesse campeonato. Tomara que consiga encher o balde, mas só não pode depois esbarrar nele e derramar. Penso eu. No dia a dia aí, todos os detalhes dessa pré-temporada do Democrata Jacaré. Edivar Gamela, muito obrigado pela sua presença. O Tempo Esportivo, acho, né, a gente abordou muitos assuntos importantes. E é muito bom contar com você aqui uma vez por semana. Até a próxima, se Deus quiser. Vale lembrar que as melhores e mais precisas informações sobre o Democrata é através do Silva Júnior, que é o repórter da Rádio Eldorado que cobre o Democrata. Se você conectar a programação de esporte da Rádio Eldorado, você vai saber tudo e mais um pouco do Democrata através do Silva Júnior, que eu mando um grande abraço para ele. E é sempre um prazer, viu, Aldo? Às terça-feiras estaremos aqui sempre à disposição. Um abraço para todos. Vamos lá, Brasil. Vamos lá dar um sacode hoje lá. E vamos que vamos. E aguardar o clássico no sábado. Estarei acompanhando tudo isso aí. Para terça-feira que vem, a gente passar régua aqui com muita propriedade. Um abraço a todos. Muito obrigado pela participação. Valeu, valeu, Edivar Gamela. E assim nós estamos encerrando mais uma edição do Tempo Esportivo, parceria da TV Sete Lagoas, com o site setelagoas.com.br. Muito obrigado pelo carinho da audiência, gente. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até amanhã.